controlador de drone tá de plantão também. Talvez ele reporte alguma coisa. A Marizia tá acabando com os meus equipamentos. Eu tenho que ficar de ponto isso aqui toda hora. Tá, tá fácil. Rápido! Estamos... Vindo da cobertura! Ah!
Ah, minhas costas extraíram o esquema.
Thank you.
Thank you.
achei uma pedra na minha bota. Tudo tranquilo por aqui. Aqui tá igual. Mais um plantão silencioso com nada pra fazer. Além de ver o homem foguete perambulando. Se eu soubesse, homem foguete. E agora? Sabe? Aqui tem um lança-foguete. Curtiu? Oi? Juro que ouvi alguma coisa. Vamos dar uma olhada. Nada ainda, cara. Thank you.
tá acabando, então vou falar com a metralhadora. Nada no campo de visão. Entendido. Aqui tá de boa. Vou ensinar alguns pontos. Nada se movendo aqui.